ex-presidiário foi assassinado a tiros enquanto jogava sinuca. Dois homens são suspeitos desse crime que pode ter sido motivado por um acerto de contas. O hip-hop onde Tarlisson Araújo de Souza foi executado é considerado um local de difícil acesso no bairro Japinlândia, na região sul de Manaus. Porém, isso não impediu que criminosos matassem um jovem de 25 anos na noite desta sexta-feira. O crime foi por volta de 7h30 da noite. Os assassinos chegaram em um carro ali pela rua Portugal e correram a pé até chegar aqui nesse bar. No momento, a vítima jogava sinuca e foi surpreendida por um dos assassinos, que sacou uma arma e disparou diversas vezes. A vítima morreu no local. A área é considerada vermelha pela própria polícia. A gente apurou preliminarmente que ele tem envolvimento aí com o tráfico. E aí ficará a cargo do expediente aí para dar início às investigações. Quatro tiros atingiram o rapaz na cabeça, ombro, costas e peito. A polícia acredita que a morte do homem seja um acerto de contas do tráfico. E um grupamento da Polícia Militar entrou em confronto com piratas que atuam nas proximidades do município de Coari, na região do Médio Solimões. Luiz Rodrigues tem os detalhes. Sob determinação do Comando-Geral da Polícia Militar do Amazonas, os policiais que atuam no município de Tefé foram deslocados até Coari para ajudar em uma missão contra os piratas dos rios que vêm atuando naquela região do município. Durante o deslocamento, próximo à comunidade Barro Alto, por volta das 4 horas da tarde desta última sexta-feira, os policiais acabaram sendo surpreendidos por criminosos que estavam ali nas proximidades. Depois da investida, os criminosos acabaram não resistindo e tiveram que encostar a lancha próxima à margem do rio e fugiram pela mata fechada. Foi então que os policiais conseguiram apreender a lancha, que estava em bom estado, e levaram até o município de Coari. E olha só, vale ressaltar que em menos de um ano, esse é o quarto confronto que os policiais acabam se envolvendo com criminosos que atuam naquela área. E nos últimos dias, uma família que estava indo até Coari buscar abrigo em uma unidade hospitalar, porque o filho estava passando mal, acabou sendo atacada por esses criminosos. A mulher, que era a mãe, acabou morrendo neste confronto. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Luiz. Ideias e projetos são apresentados durante um evento que promove a formação de startups aqui no estado do Amazonas. Em destaque estão aplicativos de educação. 50 participantes estão aproveitando a oportunidade gratuita da ação do Laboratório de Prototipagem de Novos Negócios da Hawk Lab Connection, realizada numa grande empresa da Zona Norte de Manaus. Lá surgiram grupos e ideias interessantes. Essa aqui é voltada para a educação. A ideia é de trabalhar algum tipo de inteligência artificial ou alguma tecnologia que consiga auxiliar esse professor, que ele consiga ter esse aprofundamento com o aluno. A coordenadora do evento acredita que a tendência é aumentar cada vez mais o número de participantes de startups aqui em Manaus, porque o empreendedorismo está em alta. Um grande chamamento para a sociedade, para falar que nós estamos aqui, nós estamos querendo conversar com novos negócios, formar novos negócios. No evento, que termina neste domingo, estão sendo descobertas muitas ideias interessantes. A gente vai acompanhar eles durante hoje e amanhã, para ver o que a gente consegue extrair de negócio dessas ideias e para ver como eles se comportam desenvolvendo essa ideia. E os três melhores negócios serão premiados com um acompanhamento, com especialistas e uma viagem também. Uma equipe aqui, geralmente com 5 pessoas, vai conhecer um centro de inovação e todo esse processo de incubação desse negócio conosco. Então a gente vai estar acompanhando esses novos negócios e até testando esse modelo de laboratório de prototipagem. É a tal da tecnologia voltada para o bem do cidadão de qualquer parte do mundo. A comissão que analisa a PEC da prisão em segunda instância definiu um calendário de trabalho para o próximo ano. De Brasília, a nossa correspondente Larice Neves tem outras informações. No Congresso Nacional, dois textos tratam da questão. Um está no Senado e outro na Câmara. O projeto de lei do Senado foi aprovado na Comissão de Constituição e Justiça, mas por algumas manobras políticas, a análise na Casa não deve ser concluída até o final deste ano. A proposta da Câmara também ficou para 2020. A comissão especial foi instalada, o presidente é o deputado federal do Amazonas, Marcelo Ramos, só que há uma série de trâmites. O vice-presidente do grupo deve ser escolhido na semana que vem. A comissão
também já aprovou o convite para participação em audiência pública do ministro da Justiça, Sérgio Moro, e do ex-ministro do Supremo Tribunal Federal, César Peluso, ele que é o autor intelectual da PEC 199. Que dá uma resposta estruturada para o nosso sistema judiciário, transferindo o trânsito em julgado de todas as ações para a segunda instância. Porque a impunidade que incomoda a população é a impunidade quando a prescrição chega antes da pena de prisão, é verdade. Mas também incomoda a população a impunidade do trabalhador que morre antes de conseguir satisfazer o seu crédito trabalhista. Do empresário que fale antes de conseguir reaver um imposto cobrado indevidamente. Portanto, nós estamos oferecendo, através dessa PEC, uma solução sistêmica, estruturante para o Poder Judiciário brasileiro e entregando à população o que ela mais espera, que é uma justiça mais célere. A seguir, a primeira apresentação do espetáculo Um Sonho de Natal mobiliza mais de 2 mil artistas amadores e encanta o público de mais de 5 mil pessoas. É no próximo bloco. Agora são 18h38. Nós voltamos já.